Pessoal, tudo bem? Bom dia para todo mundo. Pessoal, hoje nós estamos aqui na casa do Andete. Tá bom, Andete? Bom, tudo em paz? Tudo em paz, graças a Deus. O esposo, tá ali, vocês aqui. O esposo dela tá ali, Dudu. Tá bom, Dudu? Joia, tudo bem, pessoal? Viemos trazer aqui a cesta básica, né? Para ela também. Nós levamos essa semana lá no corredor, entregamos. E hoje, entregar para dona Andete. Que dona Andete aqui é outra região diferente lá do corredor. É, do corredor, eu saio de casa e vou lá pro lado, no sentido do projeto de Jaíba. E ando 60 quilômetros. E Dona Andete já é aqui no sentido de Jaíba. É na, a minha rota que eu saio de casa para Jaíba. Vou entregar a cesta básica para ela. E manter vocês atualizados, né? Dona Andete tá. Agora a gente tá conversando mais ela, mostrando que ficou arrumadinha aqui a casa dela. Fez a cozinha, a sala, né, Dona Andete? É, eu cozinha, a sala. Mostra aqui, como é que tá aqui. Não, bota o quartinho lá. Não, é só aqui, aqui mesmo. Aqui antes eles tinham só esse cômodo aqui, né? Antes era só esse cômodo que eles tinham. E agora ela organizou, colocou a filha da cozinha aqui, ó. Olha. Ela é muito organizada. Arrumou também uma mesa aqui também, colocou aqui. Ficou sala e cozinha aqui e o quartinho separado, né? Esse quartinho é o quartinho que nós fizemos com a doação sua, fizemos esse quartinho para ela ali. Deu uma melhorada, né? Vamos entregar a cesta básica também. Tem novidade também, Dona Andete agora comprou uma charrete, né, Dona Andete? É, uma charrete, não ganha pão. Você está de parabéns. Obrigado. Uma charrete e o cavalo, é. Já completo. Sempre que eu vou para a cidade, eu passo por eles no asfalto aqui. É, não ganha pão. Porque a bicicleta mesmo quebrou tudo. Ele quebrou, né? É. Porque aqui de onde eles moram em Jaíba, quantos quilômetros daqui lá? Acho que é 12 quilômetros, né, Dudu, aqui em Jaíba? É, 2, 3, lá. Antes era um vereda, 3 quilômetros. É, aí eles iam de bicicleta, mas é um pouco longe, né, para ele ir levando ela na bicicleta, tá? A garupa. Aí eles conseguiram agora uma charrete. Uma charrete já com cavalo. Vou mostrar a charrete ali. O cavalo tá ali também. E sim, tá melhorando, né? As plantas estão tudo crescidas. Ó. Achei bonita também as plantas. Olha o tamanho dessa planta aqui, tá? Ó. Esse tempo agora choveu muito um dia atrás e as plantas dão uma levantada, né? Só que agora também começa a molhar direto, né, Dandé? Tem que começar a molhar. Roberto, você vai ver, não desperta, não. Parou a chuva. Vamos pegar a cesta aqui. Tem uma água. Vamos mostrar a charreta aqui, nego. Cadê o mostrar a charreta? Sempre tem água, nós não deixamos morrer de cedo, não. Leva a cesta lá e eu vou mostrar a charreta ali. O Morundu tá aí, a pracinha de 10. Ela é um 33. Olha a charrete aqui, pessoal. Essa é boa, né? Tá meio acabadinha, seu Roberto. Essa égua disparou com essa charrete. Disparou? Ela disparou daqui, saiu rodando aqui assim, sabe onde é que ela foi parar? Não tem um barzinho ali perto dos irmãos? Sei. Lá que o porra atalhou ela. Ué. Foi que estragou ela um pouco, né? Mas tá bonita, tá toda foi reformada, né? Nós pintou uma fita aí. Tem até um sofá, é um carro, bloco de carro, né? Ainda bem que vocês não estavam em cima, né? Aí nós não estávamos em cima, aí, porque se nós tivéssemos, ia matar todo mundo. Aí. E a égua tá ali, ó, é uma égua mansa também, só que esse dia é dispara assim, assustada. Ah? Deve ser que assusta quando dispara assim. Ela assustou, que a corda caiu no chão. Ah, então é isso. Ela tomou da mão de dentro, aí assustou e pegou a ladeira aí, ó. Ela é mansa. Tem esquilo ali, ó. Esqueceu o esquilo aqui. Tô sem gás. Mas tá bom, aí mostrando aí, pessoal, pra vocês hoje. Vocês conseguiram comprar uma charreta aí. É pra eles irem aqui pra cidade, né? Quando vai levar alguma coisa, buscar. Alguém pão. Buscar feira. Dá pra fazer até um serviço também, né? É, dá. E a égua tá lá. Só quiser agradecer ao pessoal que mandou? Agradecer. Deus abençoe a todos vocês, viu? Que fizeram essa doação. Que nunca lhe faltar, Senhor. Que Deus multiplique o dobro no bolso de vocês. Da sua família, de seus parentes. Que Deus nunca deixe faltar.
Sempre Deus vai multiplicar na vida sua, na vida nossa, sua amiga, sua Roberta, a família dele. E Deus abençoe, em nome de Jesus. Amém. Amém. Tchau, Dona Débora. Tchau, Deus, Roberto. Amém. Com Deus também, tchau. Alô, Du. Valeu, Deus abençoe, viu, nego? Relógio é bonitão. Eu trabalho, é, porque aqui tem hora com o raio de 2 em 2 dias levando para carregar. É. Falei, eu comprei um Paraguai para no bolso. No pulso, né? Vamos lá, já tem. Tchau, dona Dete. Tchau, Li. Entrega um negócio para Goiânia também, que chegou lá. Fica com Deus também. Bota na conta do seu. Boa viagem, seja, né? Amém. Obrigada, dona Dete. Com Deus, gente.